Pois é, meus amigos, minhas amigas, o Corinthians vai mesmo contratar o Coronado, né? É, o único Coronado tem 31 anos de idade, brasileiro que jamais jogou no futebol aqui do Brasil e que nessa semana, deverá desembarcar ainda nessa semana para assinar com o Timão. É, segundo fontes né, e também já publicações aí que todo mundo já sabe, já, já se deparou com elas nas redes sociais, né? O Corinthians realmente vai contratar esse jogador, eu não quero aqui entrar no mérito sobre os valores, até porque... Eu defendo a teoria que dá sim para bancar altos salários hoje no clube como Corinthians, no clube como Flamengo, no clube como Palmeiras, e ainda assim você se reestruturar. A questão é que não pode deixar de lado aquilo que precisa ser feito no Corinthians, que é uma reforma profunda da estrutura do clube, assim como também uma reforma moral, digamos assim, dentro do clube, que é assim a, a, o pagamento dessa grande, enorme, gigantesca dívida que o Corinthians tem, que é fora de propósito. É coisa de outro mundo e é a prova mais cabal. Era incompetente, não só a, a, a última gestão do Corinthians, como todas elas ali da tal da gestão, né, renovação e transparência. Mas o fato é que o Coronado deverá chegar no timão, vai ganhar muito salário. Agora, ele pode entregar? Pode entregar. Se ele entregar o que ele entregava lá nos Emirates, né, que você pode torcer o nariz, ah, mas é, jogava lá num no, no, campeonato fraco. Não é um campeonato fraco, é um campeonato que tem equipes com grandes esforços. É, nos seus elencos, né? É o um campeonato que cada vez está mais interessante. Agora, o fato é que o Coronado não é o fato de que ele estava jogando numa liga, ta, numa liga tal, o fato é como é que ele executava o, a qualidade do futebol dele nesta liga. Até porque não é qualquer jogador que lá atua que está entregando números que entregam o Coronado. Não é qualquer jogador que lá atua que está conseguindo é, tirar coelhos da cartola, ser um mágico dentro de campo, como é o Coronado. Não é qualquer jogador. É, que lá. A tua que consegue dar assistências, pré-assistências, macagou como faz é, o Igor Coronado. Então, menos que esse discurso aí preconceituoso em relação à liga onde estava jogando o Coronado. O fato é que ele é, é. tem sido aí nas últimas temporadas todas um jogador acima da média. Excelente jogador. Então, quando você está contratando um atleta aí que pode sim dando muito certo essa equipe, o Timão vai ter uma condição até maior. De pagar as dívidas que tem, que cada dia aumenta em virtude do que se descobre no, no clube, né? É, e também vai, vai conseguir reestruturar o clube, melhorar assim, as instalações do centro de treinamento, o tal do centro de treinamento da base, tudo isso daí. Agora o Coronado aí chega no Corinthians, vai jogar é, em que posição, no lugar de quem, como deverá ser o Timão do é, do professor Antônio Oliveira com o Igor Coronado gente vamos lá vamos fazer um exercício aqui ó já fiz um vídeo aqui falando das características dele vou deixar aqui o link na descrição desse vídeo para você ir lá nesse outro vídeo se você não assistiu ainda né é, mas vamos falar aqui um pouquinho aqui de como é que ele vai se encaixar nesse time do Corinthians aí se nós presumirmos que o Corinthians vai jogar com além de 3, que eu não sei se vai ser provável em grande parte dos jogos né é, o Corinthians reproduziria ali o time da partida contra a Lusa né com o Torres, o Bicalho, que para mim é uma temeridade, né? É, e o Caetano, né? Então, repare, uma, um jogador que é uma temeridade e uma aposta ou, a, que jogaram aí, né? Um jogador interessante, mas uma aposta que jogaram contra a Lusa, que não ataca ninguém, que não assusta ninguém e que chegou até a assustar, embora seja a Lusa, né? O Corinthians nessa partida aí. É, a gente vai ter uma linha de frente, a frente dessa primeira linha composta pelo Fagner, o Eterno, o Fagner pode. Meu irmão, ele pode completar 70 anos Que ele vai ser titular desse Corinthians Maná esquece, meu irmão Sai técnico, entra técnico Corinthians E o Fagner tá lá É, é, é tudo bunda mole, que não tem coragem de afastar O, o Fagner de jeito nenhum, né Então o Fagner, o Garro O Raniel o Maicon E o Wesley, né, o Wesley Gassova É né? a frente O Yuri e o a, a Pedro Raul, eu presumo que ele não vai a, Com essa dupla de Centroavante o tempo inteiro e acho que também isso é um erro porque você tem dois jogadores com pouquíssima mobilidade o Pedro Raul gente é o chamado poste né então você é, assim é complicado você apostar tanto no poste e colocar um outro jogador que não entrega tanto os gols assim que é o Yuri então você tem o Yuri e o poste aí realmente é complicado então eu acho que o poste deve sair para abrir vaga aí nesse time o, saindo o, o poste a gente pode ter aí portanto um centroavante apenas que é o Yuri então você vai ter ali um reforço no meio de campo presumindo uma saída com três zagueiros né? então a gente teria ali o Fagner o Garro, Ranieri, Maicon uh, Wesley, o uh, Igor Coronado e à frente o Pedro Raul ou o Yuri Alberto, eu ainda tenho preferência pelo Yuri, porque eu tenho dificuldade gente, de olhar para o Pedro Raul e achar que o Pedro Raul é jogador gente, ele ganhou tanto para jogar no Corinthians, tá ganhando tanto, né? Eu, enfim, tomara que dê certo vamos ver se vai dar certo, vamos lá Olha só, então essa seria a, o time do Corinthians, a formação do Corinthians sairia, portanto, Pedro Raul ou, ou Yuri Alberto e entraria ali o Coronado para atuar no meio de campo. O Corinthians poderia também tirar o Wesley, né, no caso aí, e colocar o próprio Coronado ali no lugar do Wesley. O Corinthians, numa situação de linha de quatro, o Timão pode formar uma linha aí com a Fagner, o Torres, né, o Caetano e fechando a linha o, o Hugo, né. Ou então, a uh, quando voltar, o, uh, o jogador equatoriano tem que voltar, né? Porque na verdade ele ele, tava, ele tava muito bem, né? Tava, no primeiro jogo mostrou realmente que é um jogador muito diferente e aí se lesionou, né? Mas vamos colocar por, por enquanto ali, né? O quem, o Corinthians pode, né, que na verdade é o Hugo, né? Então, é Fagner Torres, Caetano e Hugo, aí você teria a partir do meio de campo você teria o Ranieri, que não pode ser dessa equipe de maneira nenhuma. É, o Michael, né? Que é outro que pode completar 70 anos, pode errar tudo, que não tem problema. Pode pegar a bola pra bater o pênalti, né? Quando tem outros batedores ali, não tem problema. Vai ser o, o, o Michael, né? E aí, é, o que acontece? O Garro. O Garro. E. A... Então você já tem aí dois: o Garro. O. E aí o Coronado, né? O Garro o Coronado. O Garro o... e o Coronado e. Né? temos aí portanto uma, uma linha de quatro né o galo gornado e aí é, assim sempre vai nesse caso para um, dois ali na frente né esse o wesley poderia ser deslocado para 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 jogar ali um pouco mais à frente juntamente com o Gilberto. Né? então seria portanto vamos lá o lateral direita o fagner o tois o caetano e também o hugo então temos a primeira linha de quatro é, a, a, no segundo aí na segunda linha teríamos portanto o... O Garro, né? Ranielli, é, Maicon né? e o Coronado. Né? Então a gente tem mais uma lente de quatro aí. A gente poderia colocar mais um nesse meio de campo aí, né? que pode ser o Wesley caindo no meio de campo, pode ser é, eventualmente o Rojas caindo nesse meio de campo, pode ser mais um, pode ser o Vera. Né? Enfim, eu, eu quero ver esse Corinthians com o centro, não quero ver com dois, não. Agora, quanto à posição dele de campo, os espaços que o jogador vai percorrer. É, em teoria, ele chega para ocupar o lugar do, do Garro, né? Não, ele pode ocupar o lugar do Garro, pode jogar no lugar do Garro. Agora, ele pode jogar também uh, aberto pelo setor esquerdo. Coronado é um cara que jogou durante um bom tempo pelo setor esquerdo, então ele pode fazer esse trabalho aí perfeitamente. Não tem nenhum problema não de jogar ali no, hoje no lugar de quem? Dele, o possante Romero, né? Então, o Romero seria um jogador para perder a posição nesse Corinthians aí com a chegada do... Desse jogador, porque ele não vai tirar o Maicon, né? E também veja, você já tem. Você tem um volante no caso ali, que é o Ronielli, né? É, você vai jogar só com o Ranieri, né? Então é muito improvável que ele tire o Maicon neste momento. Uh, ele vai com o Ranieri, é, o Maicon barra Fausto Vera, mas provavelmente o, o, o Maicon, né? E então ele não vai mexer ali, né? Ele não vai tirar um garro da vida, ele não é louco, né? Pra fazer um negócio desse. né? Então o que, que ele pode fazer nesse caso aí? É tirar o Romero, né? Que provavelmente poderá em algum momento aí, voltar. Né? Então tira o Romero e está tudo muito bem. Vá com aberto ali na frente está tudo muito é, tranquilo. O Rodrigo Garro é um jogador que já está se adaptando ao Corinthians. Tem feito partidas na minha opinião interessantes. Esse período de adaptação já está jogando bem. Mostra que tem toda a condição aí de ser um baita jogador para o Corinthians. O carro é um jogador extremamente interessante porque ele consegue organizar muito o jogo, cadenciar o jogo, e, mas ele sempre olha para frente. Já repararam? Ele é um muito vertical, né? A percepção dele sobre o jogo é de um jogo sempre muito vertical. Então é um cara que tem a condução quando precisa, o passe, uma chegada forte ali, com pisada de qualidade dentro da área. Mas ele é muito, este jogador, pelo corredor central. Pode eventualmente cair num setor ou outro ali do campo e tal, é, do lado do campo, mas ele é sobretudo um, corredor de, é, um jogador de corredor central. No caso do Coronado, ele é um jogador que pode atuar pelo centro do campo como garro, mas ele também pode atuar pelo setor esquerdo, né? Então aí já, você já, já tem aí uma. Tal. E aí, meu irmão, meu irmão, se chegar, por exemplo, né, o Edmilson Júnior, aí o Edmilson Júnior vai ter que ocupar o setor direito ali, no caso, né? Então aí vai sobrar pra alguém, né? Se é que ele vai realmente... Porque você não pode deixar de jogar com. É, é assim, o Edmilson júnior do jeito que ele pode jogar não pode deixá-lo no banco né Edmilson júnior também não dá para deixar o garro no banco né é, então o que que você faz não dá para deixar esses caras no banco não não dá para deixar o roni é, no banco né que também para hoje é o cara no corinthians né então reparar a qualidade tudo isso para um técnico aposta né, Que é o antônio vara de falar isso josa vamos torcer o cara dar certo é que, na verdade, eu estou muito preocupado com a possibilidade de não dar, mas vamos torcer para que dê certo, né? Agora, é um timão que pode competir para ganhar tudo. Chegando o coronado, jog... chegando o Edmilson Júnior para o mundo, que o Corinthians vai, assim, claramente o Corinthians precisa trabalhar essa lateral aí, né? Estão falando de novo do Mateuzinho. Ei, Corinthians, vai, Corinthians, já trouxe Pedro Raul, que é uma temeridade, agora também está atrás do Mateuzinho. É difícil, mas enfim, né? De qualquer maneira, o Mateusinho hoje seria melhor, evidentemente, do que o Fagre, né? É, agora, a questão que eu falo do Mateuzinho é o seguinte: o Mateusinho joga mais do que o Maná. É isso, gente. Não adianta você revelar um jogador na base e não dar chance para o jogador. É, então, a covardia do técnico do Corinthians, tanto do anterior como do atual, né, de não testar o Maná, né, faz com que a direção queira contratar o Mateuzinho. Se você dá chance para o garoto, de repente Nenhum dos jogos o garoto mostra que não precisa contratar ninguém. Agora se você contrata o Mateuzinho, sabe o que vai acontecer com o Maná? Nada, vai ser esquecido. Este é o problema. Isso chama gestão, meus amigos. Quando eu falo que o Mateuzinho, talvez não é bom nesse momento, eu estou falando também disso daí, né? É um jogador que para mim não joga mais do que, o Maná. o Maná é muito bom jogador, gente. Tem de ser valorizado pelo técnico. Agora o técnico bunda mole, ele é pro Fagner e falo, não, esse cara vai jogar, porque senão ele me tira do aqui do, do, do time, né, então aí fica complicado, mas o Timão está muito grande nessa temporada, pode trazer aí ainda mais reforços como Edmilson Júnior, agora, apenas com a chegada do Coronado junto com o que já estão ali, Timão detonando em 2024 com condição de ganhar um grande título novamente, tá bom, gente? Olha, Deixa o like, meus amigos, se inscreva no canal. Estou sentindo falta das correntinas aqui para apoiar o meu trabalho, tá bom? Muito obrigado.